Copa do Brasil. Olha, jogando na Arena Pernambuco, o Murici enfrentou o Sport. O jogo foi emocionante. Você gosta de futebol? Se liga, viu? Gente, no tempo normal, foi 1-1. Detalhe, o Murici empatou no último lance do jogo. O que é que aconteceu? Levou a decisão para os pênaltis. E aí, o Sport levou a melhor. Veja como foi. Graças aos marginais que cometeram o atentado à delegação no Fortaleza no mês passado, a Arena de Pernambuco ficou assim, ó, completamente sem público para o jogo entre Sport e Murici. O motivo para o vazio é que o clube rubro-negro foi punido pelo STJD com 8 partidas e portões fechados. Isso em competições realizadas pela CBF, como é o caso da Copa do Brasil. Quando a bola rolou, foi o time alagoano quem assustou primeiro. O goleiro Kaique França evitou o pior. O Leão só apareceu no ataque aos 18 minutos e foi cirúrgico. Após a cobrança de escanteio, o zagueiro Luciano Castan apareceu na área para cabecear forte e fazer Sport 1, Murici 0. Algum tempo depois, Alan Ruiz arriscou de longe. O goleiro fez essa boa defesa. Pedro Lima saiu fazendo fila pela direita e só faltou caprichar um pouco mais na finalização. No segundo tempo, bem que a equipe do técnico Mariano Sosso poderia ter balançado outras vezes a rede, mas as sinalizações não foram das melhores, como nesse contra-ataque em que Lucas Lima deixou Gustavo Coutinho pronto para marcar, e o artilheiro fez isso aí. É, e nos acréscimos veio o castigo. Após o levantamento na área, a bola passou por todo mundo até chegar em Alex, que livre de marcação, bateu de primeira e deixou tudo igual. Sport 1, Murici também 1. Com o resultado, a vaga para a terceira fase da Copa do Brasil foi definida nos pênaltis. Aí todo mundo estava indo muito bem nas cobranças, até que chegou a vez de Palacios. E ele mais parecia que estava batendo um tiro de meta. Mandou a bola para muito longe e garantiu um Pix de R$2.205.000 para a equipe do Sport pela classificação para a terceira fase da Copa do Brasil. É, tá que pena, né, gente? Foi por pouco, mas olha, parabéns ao povo de Murici, ao time de Murici, quase, né? Ficou aquele gostinho do quase. Que pênalti é esse, hein, Palácio? Que tiro de meta foi esse? Não deu. Parabéns ao Murici, que caiu de pé. Tem isso também, né?